Não consigo andar. Ah, tá, tem. Ah. Meu trabalho é bastante simples, mas o elevador não funciona sem mim. Você deve ter orgulho em tudo o que você fizer. Você me entende? Vou deixar, meu senhor. Caralho, vim pro lugar certo? Vim não. Vim sim! Nossa, olha quem está aqui! Caramba, passando por algumas coisas bem loucas, hein? Eu nunca pensei que eu faria isso algum dia. Mas, como pode ver, eu estou bem agora. Aí, obrigada pelo follow, bem-vindo à stream. Dagger, algum problema? Ah, está bem. Você está tão feliz em me ver e não sabe o que dizer. Eu não sabia se você me amava. Eu não sabia que você me amava tanto. Eu fiz alguma coisa errada? Certo. O que eu fiz de errado? Talvez ela esteja apenas cansada. Muita coisa aconteceu desde a morte de Brian. É melhor eu animá-la. Ei, vamos passear pela cidade? Será divertido, vamos! Eu acho que ela está ficando irritada. Talvez eu deva deixá-la em paz. Eu acho que você tem um monte de coisa para pensar agora. Desculpe incomodá-la. Te vejo mais tarde. Zidane, você é tão doce. Obrigada. Por um momento eu pensei que a mina tinha tomado um silence, tá ligado? Porque ela não falava nada. Sentindo minha falta? Como está se sentindo? Bem, eu acho. Zidane, o regente Sid deseja vê-lo. Vou para a Câmara Real. Ah, tudo bem. Vejo vocês depois. Bem, pelo menos a gente sabe que está todo mundo aqui, né? Consegui abrir a porta, Jesus! Help! Moço, me ajuda a abrir a porta. Vai em frente, o regente está esperando. Era sem empurrar. Eu estava puxando quando na verdade tinha que empurrar. Blá, blá, blá. Finalmente o herói acordou. Ouvi que você queria me ver. O que foi? Depois de ver o ataque de Alexandria, nós descobrimos alguns fatos interessantes. Fatos estes que todos vocês devem saber. Blá, blá. Os outros estão te esperando na sala de conferência. Porra, eu tava na sala de conferência agora. Nós podemos começar a reunião. Bom, vamos iniciar. Por favor, me siga. Acabei de sair de lá. Essa tela tá meio vermelha, né? Corói! Estão todos aqui? Está faltando a princesa. Ela não está presente. Eu vou buscá-la. Espere. Tudo bem. Vamos iniciar. Por onde eu começo? Remorso. Alexandria se foi. Eu não acredito nisso. Tantas pessoas morreram. Sobreviventes estão sem casa e famintos. Como isso pôde acontecer?
Talvez eu não devesse ter escutado o Eiko e chamado Alexander. Não, não é culpa dela. É minha culpa. Eu não deveria ter fugido de casa. Eu envolvi todo mundo nisso, Zidane, Vivi, Steiner, todos eles. Se eu tivesse ficado com a minha mãe, talvez pudesse ter parado ela. É tudo minha culpa. Eu não devia ter assumido o trono. Achei que ele pudesse fazer algo mais. Eu só trouxe desgraça para todos. O que eu devo fazer agora? A cidade está em destruição. Muitas vidas inocentes foram perdidas. Bom, eu posso imaginar. Sua Alteza está muito preocupada. Eu nunca testemunhei tal tragédia. Nós não podemos fazer nada. Lutamos com todas as nossas forças. Eu e Beatrix estávamos dispostos a dar a vida. Eu nem sei o que aconteceu com ela. Nós gastamos muito tempo reconstruindo Lindblom. Mas eu acredito que levará mais tempo para as pessoas superarem suas perdas. Aqueles que sobreviveram terão um longo caminho pela frente. Por Messer, Cleira, Lindblom e agora Alexandria, cuja derrotou todas as quatro nações. O que ele está tentando fazer? Quem é que sabe? Vamos lá e acabamos com ele! Não é tão fácil assim. Os poderes de Kuja estão além do nosso. Como você planeja lutar com eles? Kuja realmente é um homem bem misterioso. E ainda não consigo acreditar no que eu ouvi quando estávamos evacuando Alexandria. O quê? O que você ouviu? Eu vi ele fugir na minha aeronave roubada, Hildegard 1. Também tinha um Black Mages a bordo. Eles não eram Black Mages comuns, eles falavam normalmente. Não. Não mesmo. Você tem certeza? Não tenho dúvidas. Por quê? Por que então estão com Kuja? Raiva profunda. Aquela explosão quase destruiu a nossa aeronave. Por um segundo eu pensei que já era. O que eu estou pensando? O que aquele velho idiota pode fazer? Ele não pode me matar. Ninguém pode. Além disso, ele chegou tarde demais. As rodas já estão em movimento. Eu não vou deixá-la interferir. O que aconteceu? Terríveis danos sofreu você. Calem-se. Se eu não posso ter Alexander, que assim seja. Eu vou encontrar outro Eidolon logo. Ei, você! Sou o senhor 234. Cale-se! Eu não perguntei seu número. Os preparativos estão completos? Sim. Já estava na hora. Zidane, o seu papel no meu show está longe de terminar. Vou descansar agora. Vocês voltem ao trabalho. Ai, eu tô com dor no coração porque ele se apresentou mal bonitinho. Ai, não tanco os Black Mage do Final Fantasy IX. Então, basicamente, sua esposa ficou com raiva de você e te transformou em um oglop.
História triste, não é? Meu caráter devasso me levou à minha ruína. Mas como Cujo conseguiu a aeronave da senhora Hilda? Vamos lá. Isso é o que eu queria saber. Ele provavelmente aproveitou disso para ajudar nos seus planos loucos, sejam eles quais forem. Em todo caso, eu devo resgatar Hilda e a sua aeronave de qualquer maneira, Ardol. Ai, que vergonha para um regente acabar assim. Não devemos ignorar essa situação, cuja tem que ser detido. De fato. De fato. Temos que parar ele antes que seja tarde. Às vezes eu bagunço as vozes. Meu Deus, raid de jogabilidade, sejam todos muito bem-vindos. Estamos na... Vamos, na verdade, estender mais meia horinha aí de stream de Final Fantasy IX. E aqui todo dia é dia de Final Fantasy. Aí. Thanks, friendo. Obrigadão pelos follows. Ó, Emil vai dar mais uma corrida aí. E aí, como vocês estão? É mais fácil falar do que fazer. Nós não sabemos onde ele está. Nem temos uma aeronave para procurá-lo. Ele tem razão. O número 2 ainda está fora de serviço. E eu duvido que possa supervisionar a construção de uma nova aeronave na minha forma atual. Se eu fosse um homem novamente. Artânia, existe algo que possa ser feito? Eu falei com o Dr. Totti sobre isso e pedi a ele para juntar-se a nós. Ele deve chegar a qualquer momento. Isso é maravilhoso! Estou certo que Dr. Totti será muito útil. Me desculpe, eu estou atrasado. Eu já joguei Final Fantasy X? Eu joguei o Final Fantasy X há muito, muitos anos. Os numerados, eu joguei todos eles. Tanto é que, de sábado e domingo, a gente tem streams de Final Fantasy XI. Pra galera que ainda não conhece, eu sou uma das pessoas que estou conhecendo Final Fantasy XI agora. Então, de sábado e domingo, a gente tem streams de Final Fantasy XI. De quartas-feiras, a gente tem Final Fantasy XIV. De terça e sexta... Não, pera, calma. Me perdi. É sábado e domingo Final Fantasy XI, de quarta Final Fantasy IX, de terça e sexta Final Fantasy XIV, de quinta a gente tem RPG de mesa temático de Final Fantasy. E se vacilar, de segunda eu vou colocar mais um Final Fantasy, porque tem pouco Final Fantasy nessas streams. Você abriu um escritório na FC Alfafa, balcão de infernos da... balcão do inferno da Alfafa. Me desculpe, estou atrasado. Por favor, me perdoe por ter chamado em tão pouco tempo, Dr. Totti. Muito obrigado por desistir do seu precioso tempo para vir aqui. Por favor, ministro, você não precisa ser tão formal. Eu ouvi o que aconteceu em Alexandria. Eu estou feliz em ver vocês novamente. Onde está a princesa? Eiko não está também? Elas estão bem? Não se preocupe, Dr. Totti. Elas estão bem. Eiko saiu para procurar Dagger agora há pouco. Ah, entendo. Bem, isso é um alívio. Então, Dr. Totti, eu estava imaginando... Ei, pessoal! Nossa, o que foi? Oh, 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 você continua energética como sempre. É a Dagger. Ela tá... O que foi? Qual o problema? Eu acho que ela perdeu sua voz. Ela não pode mais falar mais. O quê? Vem comigo. Ela tá no quarto de hóspedes. Espera aí. Tomou silence. Falei? Eu vou ver o que tá acontecendo. Eu volto em um minuto. Venha, doutor. Eu também vou. Vamos adiar nossa reunião. Eu concordo. Vamos continuar essa reunião mais tarde. Zidane, venha me informar depois que você soube da condição dela. Depois que você souber da condição dela. Eu não reparei que o... que o Amarante parou o barralhinho dele.
Ai, que susto, pensei que a mulher tava me seguindo. Eu ia falar, oxe. Não preciso de acompanhante não, malandro. Eu sei onde que fica o dormitório. Por favor, espere. Ela está sentada na cama dela. Dagger? Princesa? Princesa, qual o problema? Isso não pode estar acontecendo. Doutor, não há nada que possa fazer? Ai, que tragédia. De fato, a princesa perdeu sua voz. Aí, obrigada pelo follow. Depois de tudo que ela passou, a morte de sua mãe, a destruição de seu amado reino, ela sofreu muitas perdas. Princesa? Dagger? Então é isso? Não tem jeito? Acredito que isso é temporário. Mas pode levar meses, até anos, para ela poder falar novamente. Até que ela supere a sua dor. Então tudo que podemos fazer é esperar. Receio que sim. Isso não é uma doença comum. Note que o Steiner tá ajoelhado fazendo assim. Mano, o Steiner é maravilhoso. Ai, caralho. A propósito, em breve vou colocar um prêmio de cuponote muito, muito caro. Tipo aqueles itens mais caros de todo jogo. Então, vou botar um prêmio de cuponote muito, muito caro, mas que vai valer a pena. Temos que manter o coração dela em paz. Isso é tudo que pude pensar. Princesa, por favor, me perdoe! Eiko, você pode cuidar dela por um tempo? Claro! O que você vai fazer? Encontrar Kuji e chutar a bunda dele. Doutor, eu preciso de uma aeronave para achar Kuji. Diga-me como transformar Cid em humano de novo. Essa é a única maneira. Tudo bem, acalme-se. Vamos ver o regente. Vamos, cabeça de lata, levante-se. Princesa, por favor, diga algo. Você vai ter que cuidar desse bebê chorão também. Então, alguma esperança pra mim? Eu sinto muito. Nós temos que achar a pessoa que lançou o feitiço para revertê-lo. Droga. Na verdade, pode haver uma outra maneira. Há muito tempo atrás, li um livro sobre metamorfose que discutia métodos de reverter o feitiço. Isso é verdade? Sim, no entanto, eu não sei se é uma fonte confiável. O livro teve um tom bastante cômico. Existe uma chance de que eu possa morrer com isso? Eu duvido que ele vá ser letal, senhora. Nós apenas misturamos três ingredientes e aplicamos a fórmula no seu corpo. Vamos tentar. Vamos lá. É muito fácil você falar. Quais são os três ingredientes? Poção misteriosa, poção primitiva e poção suspeita. Misture na proporção de 5, 2 e 3. Peraí. Ai, caralho. 5. Oh. Os magos do início dos tempos muitas vezes usavam essas poções. Eram bastante comuns nos velhos tempos. Sim, espero que os ingredientes para tal cura poderosa funcionem corretamente.
Mas como você mencionou, eles não são mais populares, então eu não sei onde podemos encontrá-lo. Eu acho que Sina tem a poção misteriosa. Eu tomarei conta disso. Eu vou ao centro da cidade procurar os ingredientes. Eu estou contando com você. Meu martelo é do Sina. Tá ficando quente. Boa! Droga, não deu altura. Ei, preciso de um martelo. Vamos ver. E Perry, eu vou ter. Eu vou ter que achar um. Zomim preste o Zeu. O quê? De jeito nenhum. Nenhum. O meu martelo a ser seu. Ser eu. É. Ah, vamos. Não. Ninguém toca no meu martelo se não for eu. Bem, eu ainda preciso de algo pra pregar isso. Certo. Vamos. Não vamos nada, porque eu não consigo ler. Era pra onde que eu ia mesmo? Eu ia pro centro da cidade. Eu volto pra cidade por aqui. Não, é aqui? Não, não é por aqui. Eu tenho que voltar pro meio, eu tô no alto. Tem alguma coisa pra cá? Não. Era só esse cara aqui? Ou era um itemzinho? Aí devia ser só o cara. Eu vou pro distrito comercial primeiro. Eu acho que eu posso sair pelo distrito comercial. E aí eu posso dar uma andada no mapa. Eu acho que vou escrever algo. Comentário e sugestão. Eu já estive aqui algumas vezes. E eu gosto dessa pousada. A localização é boa porque fica em frente da estação de aerotáxi. É e agradável ter um muro por perto. Só gostaria que fosse mais barato. Ai. Agora que eu vi, foi o Zedani que escreveu isso. Maravilhoso. Entregar a carta pra Mudum. Aí. Oh, é uma carta com poluição. Já faz tempo que não recebia uma. De Mogik para Mudum. Alexandria está num estado horrível agora. Queria saber se Kupou e Mosh estão bem. Me avise quando vocês tiverem mais informações. Ouvi dizer que Stirtzkin também estava em Alexandria, Kupou. Isso não foi uma carta boa, Kupou. Queria saber o que vai acontecer agora. Eu não recebi nenhuma carta nova, Kupou.
Né? Opa, pera, tinha um negócio pra interagir ali? Pergunte da poção, fale outra. Pergunte a outra pessoa. Ah, tá. Ah, eu pensei que dava pra sair, não dá não. Desculpe, mas regras são regras. E qual é a regra? Que eu não posso sair? Distrito Teatral. Não tinha um outro. Não é. Eu acho que é. E aí? Como vai você? Ei, você é o casal de Burmécia. Te agradeço de novo pela ajuda em Burmécia. Ah, não foi nada. Eu estou contente por ver seu marido bem. Sim, minha perna está curada, graças a você. Foi uma luta e tanto, mas felizmente estamos aqui. Alguns de nossos amigos também vieram para Lindblom, mas muitos morreram no caminho. Nossa. A reunião. Freya! Estou feliz em ver você. Igualmente, eu estou feliz por todos vocês. Sim, foi uma longa viagem, mas conseguimos chegar aqui. Eu queria que Dan e os outros também estivessem aqui. Nós perdemos tantos amigos. É verdade. Nós não podemos desistir agora. Nós temos que continuar pelos outros. Então, Freya, o que você vai fazer agora? Estou seguindo Kuja com Zidane e o resto do grupo. E vocês? Nós vamos reagrupar e iniciar a reconstrução de Burmécia. Muitos de nossos amigos estão ainda vagando pelo continente. Na verdade, estamos esperando que você se juntasse a nós. Oh. Thanks, friendo! Então eu verei todos vocês assim que completar meu objetivo. Obrigada pelo follow, bem-vindo à stream. Por favor, tome cuidado até lá. Feito. Boa sorte pra você. Obrigada. Queria que o Sr. Fratley estivesse conosco. Certo. Ah, é mesmo. Quero que veja uma coisa. É mesmo? Vamos chamar? Ei, vem aqui. Está bem. Estes são nossos filhos. Meu Deus, quantos? Não achei que pudesse manter a promessa. Quem é ele, papai? Esse é o nosso herói. O que é um herói? Um herói é um amigo muito importante. Oh, eu quero ser um herói também. Ele parece legal. Ah, eu gosto de crianças. Algum dia vamos retornar a Burmécia. Agora temos que aprender com os nossos erros. Vai levar muito tempo e esforço para reconstruir nossas casas. Podemos ir brincar agora? Claro! Temos que restaurar a Burmécia pelas nossas crianças. Venha nos visitar quando tudo ficar pronto. Sim, afinal, você é o nosso herói. Com certeza estarei lá. Oh, muito bonitinhos! La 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 la. Droga, porque eu lembrei desse site, mano. Olha o chocobinho ali. Pronto sobre a poção? Eu nunca ouvi falar nisso. Se você achar isso no meu estúdio, vá em frente e pegue.
Exibição de Lindblom, a quinta exibição anual de Lindblom. O vencedor deste ano terá sua pintura na parede da igreja. Thanks, friendo! Aê, obrigada pelo follow. Achei que todos estariam aqui. Zidane, você está bem? Eu sempre fico... Como que eu vou fazer o som do Z? Eu vi que você se machucou pra valer, hã? Você pode andar e isso é um bom sinal. É, eu vou sobreviver. Você falou com o Blank? Sim, eu vi no castelo. Então, o que tá fazendo aqui? E tá tirando onda do... da nossa cara? Na verdade, eu vim aqui pedir um favor. Por algum acaso você tem uma poção misteriosa? Tenho! Legal, posso pegar emprestado? Claro! E pera um pouco, é. Então, Zidane, você vai se reunir a nós? Eu não sei. Eu vou pensar sobre isso quando tudo melhorar. É chato sem você. Toma, cara. Poção misteriosa. Onde vai ser... Onde você vai, Waito? Para Cid voltar a ser humano. Valeu, galera. Calma, eu tenho que sair perguntando mais. Eu não sei nada sobre poção, eu sinto muito. Nada por aqui. Tem um cara lá embaixo. Baús! Muitos baús! Gosto de baús. Eu ia falar agora, vende metade que ele se regenera. Poxa, eu queria que o cara me desse informações sobre a poção. Vou sair pelo outro lado procurar mais sobre a poção. Aqui faltou. Conseguimos a suspeita e a misteriosa. Falta primitiva. Oi, você viu uma poção primitiva? Como distrito industrial destruído, temos uma grande oportunidade para desenvolver novas tecnologias. Então, quem se importa com poções? Ora. Minha avó disse uma vez que existia um colecionador de poções que vivia em um estúdio no distrito teatral. Ok, esse daí eu já falei. Troca, Jean. Eu sou um médico, não faço milagres. Pergunte a outra pessoa. As pessoas ainda usam esse material? Eu sei que eles usavam isso há muito tempo atrás. Eu não sei muito sobre poções. Nunca ouvi falar. Talvez minha irmã saiba.
conhece, pergunte ao meu irmão. Tomando com vocês dois. Sou familiar, mas não conheço. Não vê que estou trabalhando? Aquela senhora que ficou cega talvez saiba. Vovó do pepino. Poções? Eu não conheço, eu não coloco poções em nenhum dos meus pepinos. Que bom, eu acho. Ai meu Deus, eu chutei minha ficha. Os pássaros me deixam... O quê? Me deixam nós ultimamente. Não consigo me concentrar em nada. Talvez eu deva tratar eles maus. Não, deixa os passarinhos, malandro. Eu vou vir... Vou pegar esse baú que eu tenho certeza que eu tinha pego já. Da outra vez que eu vim aqui. Tem um chocobo aqui no fundo. Tá vendo? Tem um negocinho amarelo aqui. Aqui um bico. Tem as patinhas aqui. Tô vendo muito um chocobo, mano. Você, pirralho. Eu não sei o que você está falando. Por que você não pergunta, mano? Sinto muito, não conheço. Ah, pensei que era uma entrada aqui. Poção primitiva? Sim, eu tenho. Eu sei que está aqui em algum lugar. Aqui está. Você pode ficar com ela. É muito velha para vender. Então isso é tudo. Finalmente eu posso voltar para o Castelo City. Malandro, o bagulho tá vencido já. Espero que esse negócio seja que nem vinho. Mas, pelo meu conhecimento de poções em relação ao Final Fantasy VII, se for que nem as poções do Final Fantasy VII, esse negócio não funciona que nem vinho não, cara. Tem uma novel do 7 em que o Rufus fica todo arrebentado e ele vai parar, tipo, num lugar de armazenamento, um bunker. Então tinha várias coisas pra caso rolasse uma merda. E aí... aquele negócio foi feito tão antigo, que o Rufus tá todo arrebentado, ele vê que tem um monte de poção nas caixas. Só que ele sabe, ele vê a data, ele fica, mano, as poções elas ficam venenosas quando... passam da validade. Então é como se fosse um remédio mesmo, sabe? Se você tomar fora da validade, vai ter um efeito totalmente adverso. Você pode morrer! Nossa, ele balduco. Pensei em panetone e agora tô com fome. Né? Imagina se tinha alguém aqui, o desgraça do Cid desce, malandro, ia esmagar a pessoa. Ei, eu consegui. Eu misturei as três poções nessa garrafa, como você me disse. Excelente, vamos testá-la agora. Eu anotei a porção pra porra nenhuma. O senhor está pronto?
Ó, seja o que Deus quiser, vamos em frente. Vai funcionar. Certo, aqui vamos nós. Nossa! Funcionou? Algo está errado. Rabbit? Não funcionou. Meu Deus. O regente virou um sapo. Cara, nós nunca vamos conseguir a nova aeronave. O que é isso, Rabbit? Chega de poções e medicamentos. Vamos procurar Hilda. Reúnam todos na sala e conferência, Rabbit. Nossa, mas que droga. Obrigado por virem. Hoje a gente tem um anúncio importante. Agora ele é um sapo? Eu queria, Rabbit, me tornar um homem de novo, mas isso é tudo o que eu tenho. Todos nós sabemos que Kuja tem a chave do nosso destino, Rabbit. Nós temos que encontrá-lo a qualquer custo. Mas nós não temos uma aeronave. Nós podemos usar Rabbit, o navio que roubamos de Alexandria. Artânia, ordene Zebolt para preparar o navio imediatamente. Sim, senhor. Então, para onde estamos indo? Ai, desculpa, gente. Dei uma porrada no microfone. Rabbit, eu ainda estou pensando. Você disse anteriormente que havia magos negros na aeronave do Kuja. Então, vamos para a vila dos Black Mages. Talvez possamos descobrir algo. Eu não consigo acreditar. Por que eles estavam no navio do Kuja? Por quê? Bem, estou com Vivi. Acho que devemos ir para a vila dos Black Mages. Sim, brilhante ideia, Mestre Vivi. Princesa, você vai vir com a gente? Claro que ela vai! Eu não sei se é uma boa ideia. Não se preocupe, eu tomo conta dela. Certo então, Rupert. Vamos para a Vila dos Black Mages. Vamos nos encontrar no navio no nível básico do porto. Sem almoço grátis. Pepinos, guisaus frescos. Eu me perdi. Essa cidade é muito grande. O que é essa construção? Pepinos, guisaus frescos são deliciosos. Pepinos, guisaus frescos são deliciosos. Delicioso? Você tem comida deliciosa? São deliciosos! Sim, esses pepinos são bem gostosos. O quê? Isso é comida? Você nunca viu pepinos antes? Não, é a primeira vez. Eu ainda preciso aprender a comer muitas comidas diferentes e gostosas. Meu mestre me diz isso. Nesse caso, você deveria provar. Eu acho que vai gostar. Sim, eu provo. Então, as airships da FC são todos nomes, referências a airships de outros Final Fantasies. Só os submarinos, que a gente não teve imaginação. A gente não teve muito onde, né, da onde copiar.
não recebi nenhuma carta nova com o Paul. Não é um airship, é realmente um... tipo, Barão Vermelho, se não me engano. O nome do... do modelo do... de avião. Que é uma nave menor. Que é do próprio Cid. Pessoal dele. Aro vai assistir a gameplay do clássico do Final Fantasy VII. Carai! Quem é esse maluco aqui? Engenheiro Zebolt. Ah, tá. O regente foi um pouco razoável dessa vez. Eu fiquei... eu tive que trabalhar num período bem curto. Ainda bem que o concerto do número 2 foi adiado, senão eu não teria nem tempo. Ok. O regente está esperando a bordo. Por favor, use a escada para embarcar no navio. Cara, eu espero que essa coisa possa nos levar até lá. Finalmente te encontrei. Ah, tá. Kina, o que você faz aqui? Onde você estava, Zidane? Eu procurei você por toda a parte. O que é isso? Uma nova namorada? Eu estou tão cansada. Desde mandar em série que eu escalo montanhas, cruzo oceanos, lutar contra monstros. Cara, você passou por maus bocados. Então, Blank, você também vem? É, pediram pra mim vir. Quem pediu? O chefe, claro. Ah, mas não foi ideia dele. Foi minha, boa. Ah, não, não é mais boa, é Rupt. Precisamos de alguém para cuidar do navio quando chegarmos no nosso destino. Além disso, eu te devo uma, por isso me ofereci. Você não deve nada. Ela tá falando! Ok. Levantar âncoras. Ei, Kina adora rãs e sapos, então é melhor tomar cuidado. Talvez eu o coma. Eu não ligo. Eu tive mais inimigos quando era um Mogloc. A propósito, se você quiser mudar a sua equipe, fale comigo. Ok, vamos indo. Vamos para a Vila dos Black Mages, no continente externo. Certo. Pressione... não é isso aqui, não. Se quiser ver a sua localização. Eu não sei apertar aqui o botão. Não é esse. Não é esse. Tá bom, já entendi. Pensei que dava pra apertar agora. Eu quero o amarante pra upar. Eu quero a freia também pra upar. E eu vou botar a Eiko também. Que aí a gente bota dois magos e dois porradeiros pra pegar mais habilidade. Se bem? É não. Também tem o Steiner. Mas o Amarante quase não tem habilidade. Vou com essa galera aqui. Mapa aberto, enfim. Eu não sei nem pra onde ir. Meu Deus, tô perdida. Fudiu. Yay! Uhul! Ainda tem névoa. Não consigo ver muito além.